Boa tarde, galera, ligada aí no canal, dando continuidade aí, né? A sequência aí de vídeos que eu estou fazendo aí. Eu estou dividindo aí uma sequência de 5 vídeos aí falando sobre heróis de 4 estrelas, aos quais você deve dar prioridade no jogo, né? Pela questão das características e a questão da utilidade, a importância deles em relação aos eventos que o jogo proporciona. E no vídeo anterior eu falei sobre os heróis de gelo, né? Citei os 4 que vocês devem dar uma atenção maior na questão da upagem, da preferência, né? E hoje falaremos sobre os heróis da natureza. E eu separei aqui 4 para falar sobre eles e explicar o porquê, a importância da atenção a eles. Vamos lá. Vamos abrir aqui. Esse aqui é o herói que está rolando no evento aí, né? Do evento do Papai Noel. Para mim é o melhor herói de 4 estrelas da natureza, pessoal. Aí vocês me perguntam por que eu digo que ele é o melhor. Pelas características deles aí, vocês podem ver aí a vida dele, que é representado pelo esse coração aqui, tá? 1323. Né? Isso para um herói de 4 estrelas, isso é o máximo, né? Não existe nenhum herói de 4 estrelas, eu acredito, com essa vida desse tamanho aí. O ataque não é tão alto, a defesa é razoável. Então, o que eu aconselho é você estar melhorando ele com os emblemas de talento, né? Pode colocar mais ataque nele. Aí vamos lá, vamos às habilidades especiais. O status deles aqui, ele é mana médio, né? Mas é claro, ele é mana médio, mas olha só a quantidade de habilidade que tem. São 4 efeitos, pessoal. O primeiro efeito é causar 205% de dano ao alvo e inimigos próximos, né? O segundo efeito é invocar um ajudante elfo para o invocador e aliados próximos, com 10% de PV e 10% de ataque herdado do invocador. Ele ajuda ali uns ajudantezinhos ali que fica atacando, né? E acaba sendo um escudo, né? De proteção. O terceiro efeito não ficou legível aí, né, pessoal? Na foto. Mas o terceiro efeito é reduzir a defesa do inimigo e aliados próximos em uma porcentagem ali, acredito que acho que é 25%, né? Ele reduz o ataque, né? O ataque, que é o terceiro, e a quarta habilidade é reduzir a defesa. Então são 4 habilidades, entendeu? 4 habilidades em um herói só, é muito bacana. Então por esse motivo eu coloco ele como o melhor herói de 5 estrelas. Ele vai servir para vocês utilizarem em investidas, em guerra, torneios, né, que recentemente o administrador do jogo criou alguns torneios aí, né? E também você pode usar para várias coisas aí. Você pode, inclusive, colocar ela tem na equipe de defesa. Eu vejo muitas pessoas colocando. Então, esse aí é o melhor herói de 4 estrelas, herói da natureza. O segundo herói aqui que eu selecionei para vocês é esse aqui, ó, que também está rolando aí no evento de Green Forest, né? O Hansel. Ele aqui, os status dele aqui é razoavelmente, né? A defesa razoável, ataque razoável, até bom o ataque, né? 699, quase 700 para um herói de 4 estrelas é muito bom. A vida razoável. Mas vamos lá, as habilidades especiais aqui. São 3 efeitos também. Causar 255% de dano ao alvo, né? Aí eu ressalto aqui um detalhe importante sobre esse herói, pessoal. Às vezes tem muitas pessoas aí que utilizam ele de maneira errada. Para você conseguir arrancar o máximo de aproveitamento, a mana dele é rápida, hein, pessoal?
para você arrancar o máximo de aproveitamento das habilidades especiais dele, o que você tem que fazer? Você tem que ficar aguardando o herói do oponente carregar. Antes que ele dispare, você dispara o especial do Hansel, né? E o Hansel, o efeito secundário dele aqui, olha só, vamos ler. Causa 21% de dano automático ao alvo quando seu mana estiver cheio. Ou seja, você tem que esperar ele carregar, o adversário carregar o mana, né? Aí o que acontece? Além dele causar esse 21%, ele reduz a mana em 50% por 3 turnos, ou seja, limpa a mana do herói. Então, se for um herói de mana lenta, você quebra as pernas dele, né? Porque geralmente os heróis de mana lenta acabam batendo em vários ao mesmo tempo. Você tira aí esse detalhe aí, que torna Hansel um herói muito importante. Ainda tem uma terceira peculiaridade aí na habilidade especial dele, que é dar mais 74% de defesa contra habilidades especiais, né? Então deixa Hansel muito resistente contra as habilidades especiais. Hansel, pessoal, vocês podem estar utilizando aí para tudo. Ele pode ser usado para tudo, para eventos, para guerras, para investidas, para torneio, né? Torneio de investidas, e também para Titã, né? Se vem um Titã aí que tem habilidade muito forte, você pode estar fazendo uma combinação de itens aí no Hansel, que inclusive tem uns itens aí que tornam o herói invisível, né? Por 3 turnos. Aquele item lá, combinado com o Hansel, eu acredito que dá uma estratégia muito boa, você neutralizando o Titã, né? Fazendo com que o Titã não ataque. Já que o Hansel tem a defesa baixa, você pode estar utilizando aquele item lá da invisibilidade, né? Deixa ele invisível aí. É muito bom. Então por esse motivo eu coloco o Hansel aí nessa lista aí que eu preparei para vocês. Pode upar sem dó, dê prioridade, colega e Hansel, né? Então vamos ao terceiro que eu selecionei aqui, ó, Gadeiros. É o único dos 4 nessa lista de mana lenta, pessoal. Aí vocês devem estar se perguntando que em alguns vídeos anteriores eu falei para vocês que detesto o herói de mana lenta. Eu não gosto muito de herói de mana lenta, mas tem alguns que valem a pena, né? E esse aqui é um, né? Porque ele tem uma defesa boa, a vida razoável, o ataque razoável também. Mas o que acontece? É a habilidade especial dele, pessoal. São 3 efeitos. Um de atacar, outro de aumentar o ataque dele dos aliados próximos e o outro de curar a vida dele dos aliados próximos. Ele aumenta o ataque em 48%, pessoal, por 4 turnos. 48% é muita coisa, né? É um dano muito bom. Se você carregar o especial dos heróis que está ao lado dele aí, ó, vai causar um dano significativo aí no adversário. E ainda regenera aí 612 de PV por 4 turnos. Ele é um herói que ele não vai ser muito útil para Titã, a não ser que você leve a poção de mana para fortalecer ali os ataques ali dos aliados próximos, né? E ativar o efeito dele aqui. Mas não é muito bem utilizado em Titã não. Você pode estar usando ele aí em investidas, para guerra. Ele é um bom herói. E o outro que eu selecionei para vocês é esse aqui, ó, que pode ser adquirido. Aliás, deixa eu voltar aqui. O Gadeiros ele é adquirido na convocação de Atlântida, viu, pessoal? Vamos para frente aqui. Cadmon, né? Cadmon ele pode ser adquirido no centro de treinamento, né? Você upa aí o centro de treinamento e o Cadmon, um detalhe dele é que ele é semelhante, as características dele são semelhantes à da Sônia, né? Que eu fiz um vídeo anterior aí, que é atacar e dispersar os reforços dos inimigos, né? É mana raro do Cadmon, tem uma vida boa, o ataque razoável, a defesa razoável também. Mas o Cadmon é um dos melhores heróis verdes aí, em convocação de treinamento, é um dos melhores. Se fosse para mim acrescentar mais um aqui na lista, eu colocaria deixa eu voltar aqui no jogo.
colocaria esse aqui, pessoal, que é o essa aqui para mostrar para vocês. Se tiver também pode upar, mas eu aconselho upar apenas um dele. Esse aqui, ó, o Melendor. Ele também é útil, ele cura e dispersa os reforços, né? E o ataque do Melendor é alto, 714, para um herói de 4 estrelas é alto. No entanto, a defesa já é mais fraca, né? Então você pode estar investindo na habilidade, aliás, os talentos dele na defesa e na vida. E um detalhe que eu queria comentar aqui com vocês, pessoal, o jogo ele deixa muito a desejar em relação aos heróis de natureza, né? E como eu falei no vídeo anterior, em relação aos heróis de gelo, você tem heróis ali que reduz a defesa, que é o caso do Green, e tem heróis que fortalecem o ataque ali e cura, né? Que é o caso do Kiryu, que torna uma combinação perfeita para atacar. Já os verdes nem tanto. Você vê ali o colega, ele reduz a defesa também, né? Mas é um herói que não dá muito para fazer esse encaixe aí não. Mas é muito bom o colega, né? Então o vídeo de hoje era para falar sobre esses 4 heróis e abrindo essa exceção aí do quinto pro Melendor. Então a segunda etapa do vídeo é isso aí. Os heróis da natureza. Se vocês têm algum desses aí, tá parado e tá upando o outro, eu vou nesse vídeo aqui, ainda vou incrementar aqui o herói que você não deve dar preferência para upar, né? Foge um pouco da característica. Aqui, ó. Esse herói que eu não recomendo upar, ele não vai te ajudar muita coisa, características muito defensivas. E tem outro que eu não tenho aqui, mas é o Joãozinho, 4 estrelas. Não recomendo também upar não, pessoal. Então, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. E no próximo nós falaremos de outros heróis de 4 estrelas aí. Um abraço a todos e fui!